Oi pessoal, aqui é o Max Fercondini, gostaria de falar diretamente com vocês, colaboradores da Hangar 33, e estou impressionado não só com a qualidade, mas com a beleza dos produtos que vocês produziram agora. As camisas estão lindas, eu tenho certeza que essa coleção, como as outras, vai ser um sucesso. Um grande beijo, parabéns e a gente se vê em breve.